Hã? Acho que tá tudo errado. Lascou. O que tu tem a dizer sobre essas obras de arte? Que existe o simples, existe a bagunça. E celular. Nada mais normal, nada mais natural do que também um pouco de bagunça. É o meu lema. Teu lema, é? E quer dizer também que o encontro é um lugar impossível. E essa enorme parede com esse pequeno quadril quase que inexistente. Papel envelhecido. Repetição, será que quer dizer? É isso aí. A arte não tem explicação. A arte é inexplicável. Piton, Aristóteles. Você nem sabe o que quer dizer isso aqui, mas ó, você está vendo, sabe que é uma coisa interessante. Isso é fato. Rapaz.